E aí ela começou a defumar pelo meu quarto. Quando ela foi descendo a escada, meu filho, o Pedro estava lá embaixo e falou assim: mãe, ele não está aí não, o moço está ali. Aí eu falei assim: que moço? Aí ela falou assim: ele está vendo, aonde que ele está? Aí ela ia: ele foi para lá, mãe. Aí ele ia assim: Ele é ele guiando. continua ali, mãe. Ele não está saindo com isso. Aí ela começou a rezar, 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 rezar e jogando, jogando. Aí ele foi saindo pelo portão da lateral assim. Aí ela: mãe, ele está saindo, está lá fora do outro lado da rua. Ele está do outro lado da rua. Aí ela botou o defumador do lado de fora e fechou o portão. E nós entramos, era um fechão de, portão de ferro, fechava tudo. Quando fechou o portão, foi bom, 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 3 vezes no portão. Aí eu falei: que é isso? Entendeu? Aí o meu filho: é ele, mãe, é ele. Para começar essa história, tem que voltar um pouquinho no tempo, porque eu tenho a mãe do meu pai, eu nunca conheci, nem meu pai eu conheci direito. Acho que eu vi uma vez na minha vida, se eu não me engano. E ela era louca para me conhecer. Ela era de Umbanda, de Candomblé. E vindo da festa de Réveillon lá de Copacabana, quando ela desceu em frente à igreja ali de Belfor Roxo, ela teve um infarto fulminante e morreu, muito jovem. Aí tem uns 40 anos, ela morreu. Mas todo mundo me dizia que ela me protegia, que ela queria ver minha proteção, que ela botaria alguns santos para me proteger, porque ela sabia que minha mãe era muito jovem, o pai também, mas enfim, não sei nem se está relacionado. E eu não sei se é por conta disso que eu tenho uma mediunidade muito grande desde criança, a qual eu fujo até hoje porque eu morro de medo. Desde criança, eu sempre vi esse homem no meu quarto. Ele não parecia bonito para mim. Ele era um homem negro que sempre estava com uma vela na mão. Ele sempre fazia uma cara para mim assim, sabe? E eu era uma criança apenas. Então, não era paralisia do sono. Ele aparecia para mim. Ele vinha na minha frente com aquela vela. E eu gritava, a minha mãe ia correndo, mas não é possível, toda noite. Mas eu não queria voltar pro quarto. Eu não queria voltar pro quarto. Eu ficava desesperada. Minha mãe botava pro quarto. Aí, na outra noite, era a mesma coisa. E ninguém explicava o que que era. Só ele aparecia, ele nunca falou uma palavra para mim. Mas ele sempre me acompanhou. Um dia, eu acho que eu estava para ser assaltada na rua. Alguma coisa acontecia comigo. Eu estava na rua, já era de noite, e quando eu olhei, ele estava do outro lado da rua, para mim, com a vela assim. E tinha uns homens passando, e ele estava assim. Sabe? Sério. Ele não estava com aquele dente aparecendo. Sim. E eu fiquei assustada, não sabia o que fazia. Eu gritei, gritei, gritei. Aqueles homens estavam ali também, saíram, sabe? E eu saí correndo desesperadamente. Foi algo terrível. Esse dia que eu passei, e era ele. E eu era ainda criança. E eles me acompanham, ele me acompanha desde pequenininha. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Um dia, minha cunhada foi dormir na minha casa. Ela, por algum motivo, foi dormir na minha casa. Eu não me lembro qual, acho que ela fica com, quem grava o meu sobrinho era a gente. Então, ela foi dormir lá em casa e ela dormiu na minha cama. E de noite, ela viu o homem. E ela Caraca. começou a gritar, gritar. E ela não conseguiu levantar da cama. Porque Em ele empurrou choque? ela. Ele empurrou ela, ela sentiu. Eu nunca, ele não me tocou, mas tocou nela, tá? E aí ela gritou, e aí ela falou: não, como é que essa criança dorme aqui? Não pode deixar ela dormir aqui. Esse homem tá aí, isso não é uma coisa boa. Tem uma coisa errada, não é possível. Só que de uma certa forma, eu não sei se ele estava ali pro mal. Eu não sei se ele estava ali pro mal. Só que às vezes eu senti o calor da vela dele, muito quente. E eu não sei se ele estava ali pro mal. Um dia me disseram que ele era um Exu chamado Marabô e que ele me protegia. E que ele aparecia para mim desde criança porque eu tinha o dom de ver, então ele não podia fazer nada. E que era a forma dele se apresentar, era sempre com essa vela, né? E depois que minha cunhada viu, a minha mãe começou a ficar, a levar mais a sério. Tem alguma coisa errada aí, né? Então ela me levou num centro de Umbanda para que fizesse alguma coisa. Para que eu parasse de ver, para que isso não acontecesse mais comigo, Sim. para eu poder dormir, para eu ter paz, para que afastasse esse homem do. E eles fizeram vários trabalhos. E quando eles fizeram esses trabalhos, aconteceu uma coisa. Eu vi ele chorando. Eu vi esse mesmo homem chorando com a vela, no meu quarto, chorando compulsivamente.
E eu fiquei olhando para ele a noite toda ali no meu quarto, sem gritar, olhando ele chorando, sem saber o que estava acontecendo. E depois eu não vi mais. Nunca mais. Como se fosse uma despedida. Talvez. Eu nunca mais vi. Nunca mais. Nunca mais eu vi. Só vi chorando, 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 chorando. E eu fiquei a noite inteira olhando para ele, sem medo. Eu estava assustada olhando, mas eu não conseguia gritar, sabe? Eu não conseguia fazer nada. E aí eu já tinha uns 11 anos, não sei, uma coisa assim, para 12, e nunca mais o vi. Até então ele me acompanhou a infância inteira. A sua avó, a sua falecida avó que tinha esse apreço por você, ela faleceu, você tinha quantos anos? Um ano de vida. Dizem que ela me deixou protegida por Iemanjá e por Exu e por não sei o quê, porque ela sabia que meu destino não ia ser fácil. E ver espíritos foi uma coisa que eu já vi várias vezes, né? E às vezes, mesmo assim, eu duvido se eles existem. Às vezes, eu duvido que existe um outro lado. Eu vivi essas aventuras todas e, mesmo assim, eu não acredito que eles existam, Sim, você que ainda exista a vida após a acredita que morte. possa ser É. Fruto algum da minha cabeça. devaneio imaginário? Que É. loucura! Você com uma experiência tão densa, né, cara? Exatamente. Você sabe que aconteceu uma coisa muito grave. O pai do meu primeiro filho morreu. Ele morreu quando ele foi reagir num assalto. E eu resolvi não contar para o meu filho. Eu resolvi porque ele só tinha 4 anos. Falei, não é o momento, mais tarde eu vou falando isso. Aí um dia eu estava em casa, eu e meus dois filhos, tá? Eu, meu filho recém-nascido, bebezinho, e esse meu filho de 4 anos. Aí ele tava numa areazinha, né? Eu morava numa casa bem pequenininha. Aí ele chegou para mim e falou assim: Mãe, por que você não falou para mim que meu pai foi pro céu? Aí eu falei assim: Quem te falou isso? Foi tua avó? Ele, não, ele tá ali fora conversando comigo, falou que ele tá no céu agora. Eu falei: O seu pai tá ali fora? Tá. Me deu um pânico. Eu sozinho com meus dois filhos pequenos, morava Nossa. sozinho. Eu peguei o meu filho, botei no colo. Peguei minha bolsa, peguei ele, saí puxando. Vamos embora aqui. Não, mas meu pai quer falar comigo, mãe. Meu pai tá falando comigo, ele tá falando para eu não ir embora. E o que aconteceu? Eu fiquei tão nervosa que do lado de fora tava chuviscando e era uma escada de azulejo, assim, sabe? Eu caí na escada e fui de bunda no chão. E aí o meu filho caiu do meu colo e foi arrastando assim, ó, na chuva, assim, ó, no chão. Sabe? Ele caiu, eu não Sim. tive força para segurar ele. E o Pedro lá em cima: Mãe, o meu pai tá aqui falando comigo, mãe, não desce. E aí me deu um desespero. Em vez de eu pegar o bebê, eu subi, peguei o Pedro de 4 anos em cima da escada, sabe? Peguei o Pedro, desci com o Pedro, peguei o filho, fui para casa da minha mãe, fui dormir na casa da minha mãe. Com tanto medo que eu fiquei. O bebezinho ficou bem, se Ficou machucou? bem, não se machucou, porque ele deslizou no Azulejo, molhadinho, né? no É. azulejo, entendeu? Ele ficou Sim. bem, foi o Jonas. Deve ter gostado. É, Deve ter foi aquele gostado. deslize, não chorou, não fez nada, tá com Sim. chuva. Eu dormi na casa da minha mãe com tanto medo. De tanto medo. Aí eu fiquei, comecei a ficar com medo de ficar ali. Aí o Pedro foi falando comigo a viagem inteira. Por que você não me contou? Ele, com 4 anos, esclarecimento do meu filho, que meu pai estava no céu. Eu queria saber que meu pai estava no céu. Ele falou que vai ficar sempre do meu lado. Eu falei, tá bom, meu filho, tá bom, tá bom. Fui pra casa, na casa da minha mãe. Isso foi um dia de semana, segunda ou terça, não me lembro. E no sábado foi no aniversário de uma sobrinha minha. E levei os meus sobrinhos mais velhos e meus dois filhos. E já era meia-noite e pouco, eu estava no ponto do ônibus, esperando o ônibus para ir embora, e estava muito deserto. Aí meu filho vira para si e fala assim: Mãe, olha meu pai do outro lado da rua ali. Pai, ainda bem que você está aqui, vem para cá. Aí os meus sobrinhos, que já eram mais velhos, ficaram assim: Ele está vendo o pai dele? Tia? Eu falei assim: Ele está falando, né? Só pode ser. Pedro, vamos embora. E o ônibus não vinha. Aí nós começamos a caminhar a pé, sabe, com medo, até que o ônibus veio. Fala. Eu ia te perguntar se você olhou, teve coragem de olhar para o local para ver se você via também. Não vi nada. Você olhou e não viu. Não. O que eu senti? Uma sensação estranha. E que meus sobrinhos também sentiram. Tanto o William quanto a Caroline. Eu senti uma sensação muito estranha. Uma sensação de medo, de pânico, sabe? E não foi só de pânico. É que como se eu estivesse sendo. Não era vigiada, mas é como se tivesse alguém que tivesse. Estava me ferindo aquele momento, não estava natural. Ele Sim. não tinha que estar ali. É como se ele não tivesse estado naquele momento e ele estava ali naquele momento, sabe? E eu fiquei com isso na cabeça. Ele falou que ia ficar com meu filho a vida inteira
E é isso, ele está ficando com meu filho a vida inteira. E meu filho tem o mesmo dom que eu de ver os espíritos. E ele ainda relata a presença do pai? Não, não. Ele relatou a presença do pai até que Até idade? uns 5, 6 anos só. Depois não relatou mais, porque aí eu fui fazer coisas para Sim, que isso entendi. não acontecesse também. Foi quem? Foi O o. Pedro, mais velho. Ah, tá. O mais velho. O que trouxe o suquinho O pra que gente? trouxe o Kim para gente. Então, isso aconteceu com o Pedro. E aconteceu de uma forma muito, muito, muito forte. Quer dizer, eu não contei para o pai, eu não contei para ele se o pai morreu. O pai dele foi lá e Dele com. contou. E Nossa, mesmo isso é muito assim, louco. eu ainda fico me perguntando: será que isso é verdade? Será que de alguma forma ele ouviu isso em algum lugar? Eu falei assim: não, ele não ouviu porque eu não falei para Mas uma ninguém. criança de 4 anos, É, e outra cara. coisa, eu não falei para ninguém, sabe? Eu cheguei no enterro, eu fui no enterro, fiquei abalada com aquilo tudo, já estava muito sensibilizada, porque afinal de contas era o pai do meu filho, entendeu? E o pai dele contar para ele foi muito especial. Foi muito especial. E talvez tenha sido a melhor forma dele saber, entendeu? Eu hoje eu fico analisando isso, acho que foi a melhor forma, Certamente. mas essa espiritualidade que sempre me seguiu e que minha mãe fez algo para me afastar, eu não sei se foi bom, se foi ruim, porque hoje eu tenho tanto medo de espírito, tanto medo, que eu tenho medo de ficar na minha casa sozinha, eu não durmo de luz apagada de forma alguma. Eu tenho pavor, se apagar a luz, eu grito até morrer, Sim. sabe? Eu, se alguém me deixar sozinha nessa casa, eu infarto. Eu não fico sozinha nessa casa de hipótese alguma. Você acha que é porque assim, a mediunidade, ela, pelas pessoas que eu já vi, assim, tal, fala, tipo, ah, não tenha medo de ter espírito na tua casa. Espírito tá em todo lugar, saca? Se você for no caso do vizinho, vai ter os que acompanham ele, tal, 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 tem isso, saca? Você já foi em algum lugar específico? Tô falando você como essa tendência à mediunidade. Tem algum lugar específico que você já tenha ido, ou que já tenha morado, já tenha vivido, que você sente que ali é um lugar diferente, que você não fica e não volta ali de jeito maneira? Teve um lugar que eu me senti muito mal, mas eu acho que está relacionado também a emoção, porque sou uma pessoa muito emotiva. Sim. Eu fui no cemitério de escravos que tinha em Nova Iguaçu e senti algo muito forte lá dentro, muito forte, presenças. Eu ouvia gritos, eu ouvia grito, eu ouvia grito, eu ouvia grito, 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 grito. Eu não sei onde eles estavam vindo, não tinha nada, não tinha ninguém ali, só eu ouvia aqueles gritos. Os gritos estavam vindo de onde, assim, na tua percepção? De De todo perto? lugar, de perto. Ah, muito grito, grito, sofrimento, de dor. E eu falei, eu preciso sair daqui agora. Eu preciso sair daqui agora. Isso eu era criança ainda. E eu sentia. Aí lá tinha ainda umas correntes, sabe? Tinham umas coisas horríveis. Resquícios da Então escravidão tudo ainda. aquilo me chamou muita atenção. E eu falei, será que eu estou imaginando isso? Não, mas não estava me chamando. Eu estava ouvindo aquilo. E eu falei, eu não quero voltar aqui nunca mais, porque era uma coisa horrível. Não era um. Parecia que eu me sentia num lugar com pessoas sendo, sei lá, mortas, com pessoas pedindo socorro, eu não sei que sensação foi aquela. Mas aquilo durou assim, sei lá, uns 2 ou 3 minutos, foi muito longo, até eu entender que não tinha ninguém gritando ali e eu tinha que sair dali, sabe? E eu saí, não tinha ninguém Você tinha ido lá fazer o quê? Era o ali. cemitério? É porque a gente foi fazer uma visita com teatro. Na Fazenda São Bernardino, lá em Dinguá. E aí eu tinha o cemitério dos escravos e também tinha o cemitério dos ricos lá em cima, né? Sim. Então eu fui no cemitério dos escravos, sabe? Porque algumas pessoas me levaram ali. Sim. Não sei. Era tipo um turismo, uma visita guiada na fazenda, tá? Até eu entender que aquilo era um cemitério de escravo, eu já estava ouvindo os gritos todos. Você entendeu? Não precisa ninguém te falar Não. para te. Ah, Aí, então pode ser só que eu imaginação. não estava entendendo de onde estavam vindo os gritos. Sim. Aí eu falei com alguém que estava. Estão ouvindo esses gritos? Não. Estou aqui pedindo socorro. Eu fiquei assim. Aí começou a ficar forte, forte. Sabe? Uma coisa muito forte. Aí a menina falou: você tá doida? Você está com isso na cabeça que isso aqui é cemitério de escravos. Eu falei: ah, eu ouvi o cemitério de escravos, mas eu não tinha ouvido ainda. Sim. Entendeu? A gente estava fazendo Ou seja, visitas. você não teve aquela relação de, ah, eu estou indo no cemitério de escravos E vou e chegar lá. agora você. É. É, você Não. ouviu antes e depois você Antes. soube. Ah, É. isso faz Foi bem toda a estranho. diferença. Então isso foi uma. Eu falei: não quero voltar aqui nunca mais, não voltei mesmo. Isso foi realmente algo que eu. Pô, tem um caminhão dando ré que tá me É, enchendo o saco, velho. mas faz parte, É, né? faz parte, É. total. E teve uma coisa que aconteceu também na minha casa, na minha escola de teatro. Isso envolve o Pedro também. Todo dia de noite, na minha escola de teatro, eu estava ouvindo pessoas conversarem lá embaixo na sala.
Eu morava sozinha com meu filho Pedro. Ainda não tinha o Jonas. Eu estava grávida do Pedro, aliás. Jonas é o que estava... É. Ah, tá. Eu estava grávida dele. Eu sozinha com o Pedro lá. Foi antes de eu morar nessa casinha pequenininha. Sim. O pai do Pedro ainda estava vivo. E eu estava ouvindo vozes, ouvindo vozes, ouvindo vozes. Aí a mãe de uma aluna minha falou para ela assim, olha, tem alguma coisa aqui na sua casa, eu estou sentindo isso. É uma coisa muito braba. Você vai fazer um defumador com casca de alho, com bosta de cavalo. Você vai fazer, de boi, né? Vai fazer tudo. E você vai tirar isso da sua casa. E aí ela foi lá de noite pra gente fazer. Nossa. Ela foi lá de noite pra gente fazer. Aí chegou lá em casa, começou a pegar, fazer negócio, não sei o quê, vamos fazer. E aí ela começou a defumar pelo meu quarto. Tal. Quando ela foi descendo a escada, meu filho, o Pedro tava lá embaixo e falou assim, mãe, ele não tá aí não, o moço tá ali, ó. Aí eu falei assim, que moço? Aí ela falou assim, ele está vendo, aonde que ele está? Aí ela ia, ele foi para lá, mãe. Aí ele ia assim, ele, é ele continua ali, mãe. Ele não está saindo com isso. Aí ela começou a rezar, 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 e jogando, jogando. Aí ele foi saindo pelo portão da lateral assim. Aí ela, mãe, ele está saindo, está lá fora do outro lado da rua. Ele está do outro lado da rua. Aí ela botou o defumador lá de fora e fechou o portão. E nós entramos, era um portão de ferro que fechava tudo. Quando fechou o portão, eu falei, bom, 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 três vezes no portão. Aí eu falei, que é isso? Entendeu? Aí o meu filho, é ele, mãe, é ele. Aí, isso é o Pedro, tá? Aí ela foi lá e abriu. Aí ele falou assim, tá lá do outro lado da rua, mas ele vai voltar. O Pedro falou isso, foi quando eu resolvi sair dessa casa. Entendeu? Já me dá o número dela pra eu nem passar na rua, pra eu nem passar na esquina. Foi onde isso? Nova Iguaçu. Foi quando eu resolvi sair dessa casa e fui para essa outra, onde o Pedro viu o pai, entendeu? Então, é toda uma sequência. O Pedro, ele realmente, ele não inventou isso, porque ele não sabia o que a mulher estava fazendo com aquilo. Então, você vê como é que o Pedro tinha uma mediunidade fortíssima, e eu também fui trabalhar com medo dele ficar, sabe? Desenvolver isso e continuar. É, mas eu não sei se eu me arrependo disso, eu não sei se isso foi bom, porque eu não trabalhei isso dentro de mim, hoje eu não vivo bem. Você sabe que eu trabalhava no canal Espírita do Fábio de Luca, né? Sim, sim. Que é o Amigos da Luz. E eu trabalho lá e mesmo assim eu tenho tanto medo de espírito que eu não consigo fazer nada, sabe? Eu acho que eles entendem um pouco também que você tem medo e é isso, né, cara? Não é todo mundo que tem culhão pra lidar com isso, saca? Não. Eu tenho um canal disso e tal e obviamente tenho medo, é porque eu não tenho medo de unidade nenhuma, mas se eu tivesse e eu visse alguma coisa eu parava. Você já viu algum espírito? Não, nunca vi. Nunca viu? Nunca você vi. Acredita? Acredito. Eu já tive contatos, tipo, e batalhas espirituais, inclusive, dentro do sonho. Minha mãe veio se despedir de mim no sonho, depois que morreu, 2 semanas depois de ter morrido, e visitou o sonho de outras pessoas, mandou recado para uma amiga dela, falando para médium que deu passe nela, falando de... Eu falo, você tem amiga que faleceu há pouco tempo que te chamava de Bela, Belinha, um negócio desse? A pessoa que nunca foi num centro na vida, naquele centro, foi tomar um passe... E minha mãe falou e mandou um recado. Saca? Eu acredito muito nisso. O que acontece é o seguinte. Esse canal é um canal que ele está me mostrando que todo mundo tem uma história, uma experiência que ou envolve ufologia, ou envolve paranormalidade, essas coisas assim. Então, se existir ou não existir, são experiências que eu respeito muito e gosto de ouvi-las. Entendeu? Só que, cara, quando você tem uma taxa de amostragem, eu sou muito pela ciência e pela matemática, né? A partir do momento que você tem uma taxa de amostragem que, tipo, várias pessoas, as pessoas vêm me falar o relato. Eu não procuro ninguém. Eu falo, você me deve ter me visto poucas vezes falar assim, fala, galera, você que tem um relato aí, me fala. Não, eles chegam. Entendeu? Eu fui na FMG agora essa semana, no programa do Van Damme, no especial de sexta-feira 13. Ele viu meu programa, fui lá, ficamos 2 horas e pouca no programa. Uma galera ligando, chovendo ligação, dizendo de galera que tinha relatos e tal, saca? Então é sempre assim, as pessoas não... Elas vivem a situação, elas experimentam isso, tem essa uhum. situação, e ela ou não tem coragem de contar pra ninguém porque ela acha que vai ser chamada de louca, ou ela acha que realmente ela é maluca, ou ela realmente não tem pra quem contar. Mas você sabe que, eu vou te falar uma coisa rapidinho, em 2008 aconteceu uma coisa muito de espírito, mais séria aconteceu, recente, foi em 2008, a mãe de um amigo meu tinha falecido, eu estava sonhando com ela toda noite, aconteceu rapidinho. E eu falava para ele assim, será que sua mãe quer falar alguma coisa para mim? Porque ela está aparecendo para mim toda noite.
Só que eu achava que era um sonho. Eu achava que eu estava sonhando com ela toda noite. E ele falou assim, não, minha mãe não estaria falando nada com você. Acho que não. E eu não sabia. Esse amigo estava me passando a perna, né? Ele me passou a perna na sociedade. Eu soube só alguns dias depois. E no dia que eu soube, aconteceu o mais grave de tudo. Eu estava dormindo e a mãe dele falou assim, acorda, e puxou meu pé. E eu caí da cama. Eu estava já aqui, nessa casa. E o Verbe falou assim, reza, reza, pô. Não fica assim, reza. E eu caí da cama. Eu falei, o que está acontecendo? E aí, quando eu cheguei lá, eu descobri que ele tinha me passado a perna. E um amigo em comum falou assim para mim, a mãe dele era muito correta. Ela estava tentando te avisar. Ela não concordava com as coisas que ele fazia. Você entendeu? Isso aconteceu comigo recentemente. Então, nunca tinha acontecido de um deles me tocar. Tem um contato físico, né? E me puxar da cama. Me puxou. E foi ela. Sabe? E eu estava vendo ela toda noite. Não era uma coisa normal. Então, isso mexeu comigo recentemente. Mexeu muito comigo. Recentemente, que foi 2008? Não, isso foi 2008. Ah, isso tá. Foi o mais recente. O que tem mexido muito comigo recentemente agora é conversar com meu pai e com minha mãe direto. Depois que eles morreram. É. Normal. A gente tem... Troca ideia, bate papo. É, isso tem acontecido comigo. Você tem eles falecendo bem comum. Tempo? A minha mãe em 2015 e meu pai em 2019. Ah, foi recente, então. É. E eu estava sonhando com ela. Depois desses sonhos, começaram a ficar assim, mais forte, porque a gente está conversando sobre muitas coisas, sabe? Ela aparece para mim, meu pai aparece para mim, a gente fala, depois eu fico um pouco cansada. Eu fico muito cansada. Total, imagino. Entendeu? É um desgaste físico. E eu não sei explicar se é sonho. Não sei, mas isso tem acontecido. Diariamente, quase, eu tenho conversado com eles, sabe? E eu só não sei, eu não lembro de tudo. Sim. Eu não lembro de tudo que a gente conversa, mas que é bem forte, é bem forte. Roland, action!